Bom, gente, ó. Eu. Semana passada a gente tratou sobre adjetivo, quer dizer, faz 2 semanas que a gente tem tratado sobre adjetivos. Substantivo e adjetivo, tá? Na perspectiva morfológica, tá certo? A gente tratou sobre essas duas classes, ainda faltam. Três delas, duas são mais rápidas, a gente vai tratar hoje. Tá certo? Ficando a principal delas para a semana que vem. Tá certo? Então, possivelmente, eu indicarei uma atividade para vocês, né? Dessa semana para outra semana. A gente vai, já está pedindo aos professores que mandem questões para a gente também elaborar uma semana de exercícios. Tá bom? Justamente para a gente ter, como de certa forma, avaliar vocês ou atribuir uma nota para quando tudo isso passar, tá certo? Então a gente vai aproveitar tudo que é atividade do livro do AVA, do sistema que a gente vai utilizar semana que vem, tá certo? Principalmente esses exercícios praticando do livro também serão utilizados. Acho que vocês. Se não me engano, foi no grupo de vocês que perguntaram sobre a questão do resultado do simulado. E não sei se foi Daniel, não sei quem respondeu. Na verdade, a gente não pode divulgar o resultado de nota nenhuma ainda. Eu acho que só do simulado Enem é que a gente pode divulgar. Tá certo? Tem uma regulamentação aí do Ministério da Educação. Não sei até quando isso vai. Não sei se vão liberar agora no meados de junho, já que vão decretar aí o fim, quer dizer, está previsto se decreta o fim desse aspecto privado aí das notas, enfim. Não sei por que razão também eles prendem isso. Eu acho que justamente para estão prendendo porque pode dar margem para não validação dessas aulas perante a Ministério da Educação, entendeu? Quanto à questão do Enem, a coisa complica porque a gente não. Tá para ser adiado, já tem gente pedindo a anulação do Enem deste ano, mas tudo isso ainda é só especulação, entendeu? A gente não sabe como é que vai ficar. Outra questão Ô, do Enem, Cristóvão, isso. tu acha que, tipo, pode haver anulação, tipo, do ano letivo? Não. Do ano letivo, não. Se fosse para anular um ano letivo, já teriam feito isso, entendeu? E principalmente o governo, ele fazendo isso, ele atira no pé. Ele dá um tiro no pé na realidade, entendeu? Ou seja, ele está justificando que alguns profissionais, por exemplo, vão passar o resto do ano só recebendo sem trabalhar. Então, eles não vão fazer isso em hipótese alguma. Eles vão. Se tiverem que cancelar, na verdade, eles vão. Se tivesse, na verdade, que cancelar, eles teriam cancelado no início do ano, como fez Nova York. Nova York, acho que na metade dessa pandemia, eles já decretaram o fim do ano letivo, entendeu? Que o governo poderia fazer isso, até porque, para preservar, digamos assim, e para ter mais um distanciamento social, mas não fez e eu não acredito que ele fará. Ele, todo dia, ele pronuncia aí que deve ir para a rua, deve ir trabalhar, deve voltar às atividades. Pelo presidente mesmo, a gente já estaria dando aula em sala com vocês, entendeu? É porque alguns órgãos vinculado à saúde não permite, entendeu? O STF não permite ainda, o próprio Senado não permite ainda, entendeu? É preciso que haja uma determinação de volta, que haja uma determinação por ele em termos de valores de lei, entendeu? Só que essa lei, para ser aprovada, tem que ser aprovada por ele. Primeiro ele levanta a lei, tem que ser aprovada pelo Congresso, entendeu? O Congresso pode vetar isso, certo? É por isso que não.
A gente está nessa ainda, entendeu? Acreditando muito, o ministro da Educação acredita muito na realização do Enem este ano. Entendeu? Agora, não na data como antes. Eu acredito que possa ser realizado. Eu acredito que possa ser realizado o Enem, se caminhar como eles estão prevendo, né, para final de julho dar uma cessada boa já nessa pandemia, né? Então, eu acredito que finalzinho de dezembro ou janeiro eles realizarão o Enem. Eu acredito nisso, entendeu? Final de janeiro eu acho que seria uma data ideal se realmente a gente botar as atividades no final de julho, se realmente isso acontecer, entendeu? Caso contrário, não vejo problema nenhum na realização do Enem no início do ano que vem. Não vejo problema nenhum nisso, tá? Ter dois Enems no ano não tem problema nenhum. Acho que já houve um ano que teve isso. Não tem problema nenhum. A universidade, ela não atrasa períodos, entendeu? Então, por que não atrasar nenhum? Não vejo problema nisso. Mas, não acredito, viu, Stefano, que vá cancelar. Então, até porque o ensino público se baseia muito pelo ensino público, né? Tanto o ensino público federal quanto as universidades e o ensino público estadual, por exemplo, tá todo vapor aí. Não sei como nas plataformas a maior... O público mesmo do estado que eu estou dando aula, meu Deus do céu, a adesão é zero. A gente tem uma turma de 50 alunos, coloca uma atividade lá na plataforma Classroom ou Google Sala de Aula e dois alunos fazem atividade, dois alunos olham e deixam para lá. E, enfim, eu não sei como é que ele vai lidar com isso. Entendeu? Mas vamos nós. Qualquer coisa a gente mantém vocês informados aí. Então vamos aqui, ó. A gente falou sobre substantivo, sobre adjetivo, daquele polo, daquele grupão nominal, do sintagma nominal, a gente já tratou de duas delas, substantivo e adjetivo, faltando apenas três, tá? Duas delas a gente vai tratar hoje, que é artigo e numeral. Eu decidi voltar para o livro, tá? Por serem duas classes gramaticais mais simples, né? O adjetivo eu precisei dos slides para apresentar algumas coisas a mais, então vamos a isso. Quem são essas duas classes gramaticais? Quem é um artigo? Qual é o papel dele? Tá? A gente aprende no ensino fundamental que artigo é a palavra que designa o gênero masculino e feminino de substantivo, singular e plural. Bom, mas é preciso entender que ele faz isso realmente, ele designa o gênero, só que ele determina o substantivo, tá bom? Determina de modo preciso ou de modo vago. O artigo, ele auxilia, junto ao adjetivo, junto ao pronome, junto ao numeral, auxilia semanticamente ao substantivo, trazendo a informação do geral para o particular. E ele tem uma participação direta, tá? Ele tem uma interferência direta, porque quem mais interfere no sentido do substantivo é o artigo por uma questão de determinação. A interferência dele é tamanha que se ele se antepor a qualquer palavra de outra classe, tá? Esta palavra acaba se tornando substantivo. Eu diria que é o amigo mais fiel do substantivo é o artigo, tá certo? É aqui da condição de nomear o ser, ok? É o mais fiel de todos, porque a proposta dele é única, inclusive aquela que se tiver antepondo a palavra, o que vem depois é substantivo. Se tiver determinando o que vem depois, é sempre substantivo, não importando a classe gramatical a que pertença aquela palavra a uma transformação. A esse processo a gente dá o nome de substantivação. Também a gente dá o nome, em termos de formação de palavra, aquela derivação imprópria. Tá certo? Que é quando a palavra muda de classe gramatical em função do contexto, tá bom? Então vamos lá. A classe formada com o menor número de palavras, O e um, e suas flexões de gênero e número. Tá vendo? Então, nós só temos duas palavras que representam o artigo. Tá certo? Aquela ideia de dizer ó, a, os, as, uns e umas que a gente aprende no fundamental, tá certo? Ali eu tenho todos os artigos com as flexões juntas. Tá certo? Quando, na verdade, nós temos duas palavras apenas. Nós temos o ó e o um, tá certo? Que vão representar, na verdade, a classe gramatical dos artigos. Agora, como foi dito aqui, ó, suas flexões de gênero e número vão aparecer e aí vão gerar outras formas
nominais. Então, só deixando claro que essas flexões elas servem justamente para isso, para criar novas perspectivas a partir de uma base, tá? De uma unidade básica. E não seria diferente com os artigos, tá bom? Por favor, Cássia, vê aí. Então, ó, artigo é a palavra que antecede o substantivo para determiná-lo de maneira geral, indefinido, ou de maneira particular, definido. Cuidado com esse conceito aqui de artigo, tá? Palavra que antecede o substantivo, tá bom? Se a gente ficar só no palavra que antecede o substantivo, há um equívoco enorme, tá certo? Mas, para determiná-lo, aí a coisa muda de figura, tá bom? Porque as outras palavras que possam aparecer antes do substantivo não determinam, modificam, mas não determinam de modo preciso ou de modo vago. Determinam uma qualidade, uma característica, então tenhamos esse cuidado, tá certo? É preciso que essa determinação, ela seja de maneira indefinida ou de maneira particular. Quem faz isso são estes dois elementos, ó. Estes dois tipos de artigos, definidos e indefinidos. Os definidos, ó, tá certo? E suas flexões, tá bom? Que determina o substantivo de maneira particular, ou seja, colocando ele numa postura única e exclusiva. Se eu digo o aluno, meu interlocutor sabe quem é, tá certo? E, de certa forma, eu estou colocando numa condição de destaque, ok? E os indefinidos determinam também o substantivo, agora de maneira geral, tá certo? De maneira genérica. Um aluno pode ser um aluno qualquer e não um aluno específico, ok? Então, tenhamos esse cuidado, certo? Gente, deu pelo aqui, foi? Peraí, galera, deu uma travadazinha aqui na página. É uma carniça. Opa. Pronto. Então, ó. Então, veja. Aí, então, nós temos a classificação deles aqui como definidos e indefinidos. Então, se vocês observarem, essa classificação, ela já faz parte da definição. Quando diz que determina de modo geral ou de modo particular, na verdade, está falando dos substantivos dos artigos definidos e indefinidos, tá bom? A gente vai falar muito sobre substantivo, porque essa classe, na verdade, ela é um coadjuvante do substantivo. Então, a gente vai falar muito sobre ele, tá bom? Então, ó, vocês têm aqui um texto que elucida a diferenciação entre o artigo definido e indefinido, tá certo? Que vocês façam uma leitura depois, vejam a observação que será feita aqui para vocês entenderem semanticamente o poder que ele tem. Eu já adianto a vocês o seguinte, quando for artigo definido, a determinação é precisa, tá certo? O aluno, a aluna, o cara, tá certo? O cara de destaque, tá bom? Quando a determinação for imprecisa, for de maneira geral, é um qualquer, tá certo? É meio que desmerecedor, desvaloriza a informação. Partindo para esse princípio aí. Não é que os artigos indefinidos tenham esse papel, o papel de desvalorizar a informação. Não bem, estou popularmente falando, entendeu? Então, é disso que vai tratar essas informações aqui, tá certo? Ó, Cezinha, ele é o cara nas bateras. O cara, tá certo? Então, é esse poder aí que o O vai dar a essa construção, tá certo? Ó, nesse caso, o artigo O, na expressão o cara, funciona como o verdadeiro intensificador de uma qualidade implícita dada ao substantivo cara, por exemplo. Então, semanticamente, ele tem um poder gigantesco, tá certo? O artigo, semanticamente, tem um poder gigantesco. Justamente por essa possibilidade de particularizar a informação ou de generalizar, tá certo? As particularidades de uso desses artigos são, ó, preste atenção, o emprego dos artigos definidos e indefinidos pode gerar algumas dúvidas. Observe os principais casos. Após a palavra todo, tá certo?
ou toda, no caso, ó. O artigo definido é usado após todo e toda, no singular, quando se determina o substantivo em sua totalidade. Se ocorre, porém, a ideia de singularidade, o artigo não deverá aparecer. Então, essa construção aqui, tá certo? Observe esta construção, que gera uma diferenciação, tá bom? Se o artigo aparece depois desse termo todo, por exemplo, tá bom? Ele gera uma semântica diferente da ausência dele, tá bom? Todo o estádio dá uma ideia de inteiro e totalidade, tá certo? E se eu disser todo estádio, cada um ou qualquer um estádio, tá bom? Então é preciso ter esse cuidado. Todo o país e todo o país. Todo o país é o país inteiro. Eu falo só sobre um em sua totalidade. Mas se eu digo todo o país participa da reunião do G20, por exemplo, então todo o país, eu estou falando vários países, tá certo? Todo país que tem característica específica, tá? Então, tomem cuidado quanto a isso, tá certo? Após a palavra todos e todas, tá? Se liga lá, a presença do artigo se faz obrigatória sempre que ocorre um substantivo, tá certo? Então, se depois desse todos tem substantivo, entre o todos e o substantivo tem que aparecer um artigo, tá certo? Concordando com o substantivo, óbvio, com o termo a que se refere. Se o todos está no masculino e no plural, então o artigo vai admitir tal postura. Então, todos os alunos vieram, tá? Todos os alunos vieram. Todos vieram. Isso aqui é meio lógico até, entendeu? O fato de não existir o os no segundo exemplo. Por quê? Porque o os não poderia determinar verbo, a não ser que ele transformasse o verbo no substantivo. A não ser que isso acontecesse por um processo de substantivação. Como não acontece, então é comum que ele não apareça, tá certo? Após a palavra ambos, isso é complicado o uso aqui. Eu chamo a atenção de vocês para isso aqui, tá certo? Se puderem até depois dar uma reforçada, se liga aqui, ó. Também se verifica o uso do artigo sempre que os números ambos e ambas antecedem substantivos, tá bom? Sem substantivo não há artigo. Ambas entraram. Ambas as alunas entraram. O uso desse ambas, que configura como numeral, tá certo? Costuma gerar algumas polêmicas e discussões na gramática. Por quê? Porque os usuários costumam dizer o seguinte: ambos os dois alunos participaram da atividade, tá bom? E a polêmica está gerada aí por quê? Porque há uma tautologia, uma redundância, né? É um pleonasmo vicioso que desconstrói em vez de construir. Se é ambos, ambos é um numeral que se refere ao quantitativo 2, tá bom? Então, se tem substantivo depois do numeral ambas, entre o numeral e o substantivo, usa-se o artigo as, ou o os, enfim, se for no masculino. Se não tiver, logicamente não vai haver artigo. Por quê? Porque não tem substantivo depois, tem outra classe. Repito, a não ser que haja um processo de substantivação, que não é o caso aqui dos dois exemplos verificados. Perdão. Ok? Vamos lá. Substantivos que não admitem artigo. Então, ó, nós temos. Nos seguintes casos, os substantivos não admitem o uso do artigo. Nomes de cidades. Visitarei Brasília. Se a palavra cidade estiver caracterizada por uma palavra ou expressão, o artigo será anteposto. Visitarei a Brasília dos políticos. Ó, galera, esta observação é interessante. Me dá um minuto aqui, por favor. Para, Cristian. Bom, voltando aqui, gente. Ó. Chama a atenção de vocês para esta primeira observação. Isso é um dos requisitos, inclusive, para que haja indicativo de crase
em construções como vou a Brasília, volto de Brasília, por exemplo. Tá? Vou a Roma, volto de Roma. Vou à Itália, volto da Itália. Lembram desse discurso quando a gente falou de crase? Então, vejam vocês que neste caso aqui, ó, é comum que não haja este azinho aqui, ó, diante de Brasília. Por que razão? Porque Brasília se trata de um nome próprio. Diante de nomes próprios não se usa artigo. Nomes de pessoas, nomes de cidades, por exemplo, de países, tá certo? A não ser que a gente queira particularizar a informação de maneira afetiva ou que haja uma proximidade afetiva. E aí não vai acontecer no caso de cidades e lugares, por exemplo. Dificilmente isso acontecerá. Mas é mais comum que aconteça com nomes próprios de pessoas, tá certo? Quando a gente diz, ah, o André, o Tiago, a Joana, então isso quer dizer que André, no mínimo, é meu irmão, meu filho, a Joana é, no mínimo, minha esposa, minha irmã ou alguma coisa do tipo, entendeu? Então, esse artigo determinando nomes próprios, substantivos próprios, indica proximidade, afinidade entre o enunciante e o enunciado, tá bom? Então, se liguem aí. Há uma regra de crase que precisa disso aqui, tá bom? Então, atentem para isso, ok? Agora, se vier um determinante para Brasília, por exemplo, como veio aqui, ó, Brasília dos políticos, aí há necessidade de determinar pelo artigo, tá certo? Então, é simples, ok? Nome de pessoas famosas, a mesma coisa, segue a mesma regra para um antes aqui, ó, tá certo? Aquilo que eu disse, Elvis cantou neste palco. Se a pessoa famosa estiver caracterizada por uma palavra ou expressão, o artigo será anteposto. Segue o mesmo padrão, nomes próprios, aquilo que eu disse, tá bom? Então, segue o mesmo padrão, tá certo? Por exemplo, ele diz aqui, ó, o maravilhoso Elvis, então está sendo determinado aqui, tá certo? Pelo maravilhoso, então dessa forma eu preciso antepor um artigo a esse termo, tá? Uma curiosidade, o fato dele estar antes de maravilhoso não torna maravilhoso substantivo, tá? A determinação dele está aqui, ok? O não é maravilhoso, é Elvis que é maravilhoso, então a referência de maravilhoso está aqui, ó. O se refere a Elvis também, entendeu? Então, por essa razão, devemos antepor o artigo a esse substantivo, ok? Mais um caso relacionado à crase, ó, em referência à casa, ao substantivo casa, significando residência, retornarei para casa. Se a palavra casa estiver caracterizada por uma palavra ou expressão, o artigo será anteposto. Então, observa que é meio que redundante as justificativas aqui, ó. Tá certo? Então, particulariza para alguns substantivos, ok? Então, tome muito cuidado. Cuidado com um discurso, por exemplo, que deve haver indicativo de crase, quando eu disse, ah, vou à casa, estou em casa uma coisa, tá certo? Mas não é vou na casa, tá bom? Vou na casa, não, vou à casa, ok? Pode ser o voo para casa, tranquilamente, mas se você tiver que usar a preposição a, então é voo a casa, é a sua casa, ok? Cheguei em casa, absurdo isso, tá certo? Casa não te leva a lugar nenhum, não é meio de transporte, mas cheguei à casa, que é a minha casa, ok? Então tome cuidado com isso, isso é a questão de crase, que envolve essa justificativa aqui, tá certo? No quarto, ele fala sobre terra, significado oposição de a bordo, ou seja, chão firme. Maria não gosta de ficar em terra, prefere o mar, por exemplo, tá certo? Então, neste caso também, não admite o substantivo, ok? Entre cujo, esse caso aqui é complicado, e o substantivo, por quê? Porque o final do pronome cujo, por exemplo, está vinculado ao início do substantivo, ou seja, tem a mesma flexão do substantivo. Então, dá a ideia de que você falou. Por exemplo, ó, o menino cujo pai, então, é como se você tivesse falado cujo o pai, na verdade. Então, a sonoridade, ela não ajuda muito. É bom que sempre que a gente utilize esse cujo ou cuja, por exemplo, a gente dê uma certa pausa, para que o interlocutor entenda que não houve o ou o ali na situação. O menino cujo pai
está viajando, esteve aqui. Então, vejam vocês que a pausa que eu dei dá a entender que não há esse O. Mas se eu disser um menino cujo pai está viajando, então a sonoridade faz com que a gente pense que há um artigo que determine pai, quando na verdade não deve existir, tá certo? Então, sempre que houver esse pronome relativo cujo e suas flexões, o substantivo que vem antes não vai ser determinado por artigo definido, tá certo? Entendido aí? Então, ó, quanto a artigo, é isso que a gente tem, basicamente, ok? O artigo, a questão de flexão dele de masculino e feminino, singular e plural, acompanha diretamente o substantivo. Isso é inquestionável. Tanto que os autores, eles nem trazem um conteúdo específico. A variação do artigo definido, do artigo indefinido. Não, porque acompanha, como ele é um determinante do substantivo, um determinador do substantivo, então não há esse estudo, nem precisa, porque ele acompanha diretamente o substantivo. Na verdade, ele determina que o substantivo se comporte daquela maneira. Então, por essa razão, tá? Numeral. Numeral é uma das classes gramaticais também que tem uma tipologia interessante, tá certo? A tipologia dele não é esta que aparece aqui, tá bom? Nós temos dois tipos de numerais, tá? Assim como os adjetivos. Nós temos o numeral substantivo e o numeral adjetivo. Tá certo? Perdão, eu disse assim como adjetivo. Não, assim como pronome. Tá certo? Numeral adjetivo e numeral substantivo. O que é isso? Numeral adjetivo é aquele que assume a postura adjetiva, ou seja, acompanhando o substantivo. Tenho duas canetas. Duas acompanhando canetas. Tá? E o numeral substantivo, ele toma o lugar do substantivo. As duas não prestam. Tá? Então, o duas aí tem valor substantivo e não valor de numeral, na verdade. Tá certo? Então, essa é uma postura substantiva. Então, pode, numeral, em termos de tipologia, apresenta essas duas perspectivas. E toda a classe gramatical ela vai ser calçada nisso, tá certo? Ou ora vai estar acompanhando, ou ora vai estar substituindo o substantivo. O fato é que ele tem um grande poder nominal, tá certo? De participar do sintagma nominal. Então, vamos lá. A palavra que indica quantidade exata dos seres, tá certo? Que pode ser inteira ou não. Então, isso já diz o seguinte. Quantidade exata, cardinais, inteira ou não, fracionários, tá certo? Posição, a ordem que eles ocupam numa sequência, ordinais, tá certo? Multiplicativo está aqui, inteira ou não. Se inteira, pode se multiplicar, tá certo? Não fraciona-se, divide-se, ok? Então, esses numerais, todos eles sendo cardinais, ordinais, fracionários, multiplicativos, estão relacionados à quantidade. Estão relacionados, tá? A quantidade exata indicada pelo numeral cardinal, que está aqui, ó, indica a quantidade inteira dos substantivos, 1, 2, 3, 10, 1000, 15, 1000, enfim. Os multiplicativos indicam a quantidade dos substantivos como múltiplos da unidade, dobro, triplo, quádruplo, quíntuplo e por aí vai. Os fracionários indicam uma fração, ou seja, uma divisão, tá certo? Desses substantivos, ó, indica os substantivos como divisões da unidade, meio, metade, terço, dois terços. E os numerais ordinais indicam uma ordem, ou seja, a posição de um ser numa sequência, tá certo? O que chama mais atenção aqui no ensino fundamental é a questão de escrita desses numerais, tá certo? Que até tem muita gente que tem problemas com essas escritas, tá certo? Então, a gente não vai fazer esse exercício aqui, esse é o exercício de ensino fundamental mesmo, não vamos tratar deles aqui agora. Flexão e concordância dos numerais. Aqui está o ponto-chave, tá certo? Que é a relação que eu disse a vocês, a relação adjetiva que o numeral admite, tá certo? Que relação adjetiva é essa? E vale lembrar que é relação adjetiva e não de adjetivo, tá bom? A relação de adjetivo é própria da classe gramatical do adjetivo. A gente viu isso semana passada. Inclusive, o próprio adjetivo pode assumir a postura adjetiva, tá? Então, se liga lá, ó. Alguns numerais sofrem flexão de gênero
e o número. Porque alguns, gente, porque nem todos os numerais são flexíveis, tá certo? Inclusive, a construção de alguns discursos depende muito daqueles que são flexíveis, depende muito do como são flexionados, tá certo? Lembra do 500 gramas? Eu acho que eu falei na outra aula, por exemplo, 500 gramas que a gente usa muito, ou 500 gramas, tá certo? Então, tomemos cuidado quanto a isso. Então, se liga aqui, ó. Alguns numerais sofrem flexão de gênero e número. Um, uma, dois, duas, enfim, primeiro, primeiras e por aí vai. Esse numeral cardinal, em termos de flexão de número, tá certo? É curioso isso porque, por exemplo, o singular é a palavra um. Tá certo? O singular é a palavra um. Ok? Quanto aos numerais, a flexão, ela vai se dar, a flexão de número, ela se dá pela semântica daquelas palavras. Tá? Não é a desinência que determina. Por exemplo, a palavra 10, a palavra 11, a palavra 5, a palavra 4, a palavra 3 até que tem um S, a palavra 7, 8, 9, tá certo? Não há uma flex, eles são palavras que designam pluralidade, tá certo? Porém, não há uma desinência de número que auxilie nesse processo. Tá certo? Não há, ok? Agora, assim como quanto ao gênero, alguns podem variar e outros não. Tá certo? Qual que pode variar em gênero? Tá certo? Ó, dois, duas, tá certo? De 1 a 10, por exemplo, quais podem flexionar em gênero? Ficar no feminino e outro no masculino? São dois. Tá bom? Então, inclusive, alguns discursos são construídos por novos. A gente vê, quando a gente está falando de vários termos substantivos, é comum que algumas pessoas cometam a gafe de dizer noves, oitos. É comum que algumas pessoas. Eu vi uma semana dessa, um jornalista entrevistando um político, e o político foi falar de estava falando de questão social, de sintomas da Covid-19 aí, o camarada falou quatros. Quatros, usou essa flexão. Quer dizer, ele foi levado a essa flexão porque ele falou sintomas antes. Sintomas é o substantivo, tá certo? E aí, a referência que se tem do numeral é o substantivo, do artigo é o substantivo, do adjetivo é o substantivo. Se o substantivo está flexionado, então é comum que nas construções a seguir, ou seja, na sequência textual, a gente vai admitir a flexão do substantivo. É comum na oralidade isso acontecer, tá certo? Mas, repito, os casos acabam sendo, hoje em dia, acabam sendo raros, é porque a maioria das pessoas também tem acesso à escola, acesso à informação, e isso ajuda no processo, tá bom? Então, se liga lá. Quanto aos numerais cardinais, há essa preocupação. Os numerais ordinais, esses são mais flexíveis nesse sentido, tá certo? Primeiro, primeiros, primeira, primeiras, segundo, segunda, segundas, tá certo? Então, são mais flexíveis. Os multiplicativos já geram uma certa complicação, os fracionários já geram uma certa complicação, tá certo? Então, eu sugiro até que vocês deem uma estudada sobre isso, depois uma lida, certo? Se liga nisso aqui que é importante, ó. Eu até falei algumas coisas, ó, que é a questão da tipologia. O numeral pode se comportar de duas maneiras diferentes, acompanhando o substantivo. Se ele acompanha, ele tem papel adjetivo. Papel adjetivo. Certo? Ele faz parte do sintagma nominal, tá bom? Ele admite uma postura secundária, tá certo? Mas está lá determinando o substantivo, o quantitativo de seres, tá certo? Ou posição, enfim. Determinando ou ocupando o lugar do substantivo no sintagma nominal. Se ele ocupa o lugar, ele passa a ser o núcleo do sintagma nominal. Portanto, ele passa a ter a postura substantiva, tá certo?
É o numeral adjetivo, se ele acompanha, né, determinante, e tem função de adjunto adnominal. No caso, ele passa a ser numeral substantivo, no segundo caso, ele passa a ser numeral substantivo e exerce a função de núcleo, ou seja, o núcleo do sujeito passa a ser esse numeral. Por exemplo, se eu disser, duas mulheres entraram. Então, aqui nós temos, quem é que entrou? Duas mulheres, o sujeito. Então, mulheres é núcleo, duas vai ser adjunto adnominal. Tá? Se eu disser, as duas estavam tristes, então, duas aqui tem valor substantivo agora e ele é núcleo do sujeito. Tá certo? Então, ó, na primeira oração, duas é numeral adjetivo, pois acompanha o substantivo mulheres. Na segunda, duas é numeral substantivo, pois ocupa o lugar do substantivo como núcleo do sintagma nominal. Há alguns gramáticos que dizem até, prestem atenção a isso, que dizem até que se trate de um substantivo, já que está sendo determinado pelo artigo, tá bom? Alguns gramáticos de pouca pesquisa, porque se a gente for entender, se a gente usar um pouquinho a cabeça, a gente vai perceber que para eu usar o numeral como substantivo, eu preciso de uma contextualização. Porque se eu disser as duas estavam tristes simplesmente, quem seriam essas duas? Entendeu? Então, aqui eu posso dizer que as duas estavam tristes, porque eu tenho como referência para essas duas o substantivo mulheres, que está flexionado no plural, tá vendo? Então, por essa razão, o contexto aqui me permite, até por uma questão de coesão textual, utilizar o duas, tá certo? Então, atentem para isso, tá certo? Cuidado com o discurso de que toda palavra que está sendo determinada por um artigo pode ser substantivo. O artigo aqui, ele não está determinando duas, ele está determinando mulheres, que está subentendido aqui. As duas mulheres estavam tristes, ok? Bom, é isso, galera. Adjetivo a gente já viu. Semana que vem a gente vai tratar de numeral. Alguma pergunta aí, ó? E aí, povão? Terceiro ano. Terceiro ano, algum questionamento? Arnobio não, Levi tudo certo. Não, beleza. Ok. Gente, eu encerro aqui, não vou deixar atividade ainda para vocês, porque a gente está no meio do tópico, falta só pronomes. Assim que terminar pronomes, eu deixo atividade no AVA e também deixo atividade no livro, tá certo? Semana que vem a gente vai tratar sobre pronomes. Eu quero apenas que vocês, assim como nos numerais tem numeral substantivo, numeral adjetivo, eu quero que vocês deem uma lida sobre isso, uma pesquisada sobre pronome substantivo e pronome adjetivo. Semana que vem eu vou iniciar a aula questionando isso, tá certo? Sobre pronome substantivo e pronome adjetivo, tá certo? Quanto aos pronomes, esse discurso é muito relevante. Entender isso é muito relevante, tá certo? Porque é uma das classes gramaticais que mais se destaca e a gente utiliza na condição de coesão textual, tá certo? Justamente pelo papel que eles têm de substituir o substantivo, de acompanhar o substantivo, tá bom? E por ter uma classificação vasta, pessoal, possessivo, demonstrativo, indefinido, enfim, tá? Por essa razão, é de suma importância que vocês saibam a diferença entre pronome substantivo e pronome adjetivo. Não é só o discurso de, um substitui e o outro acompanha. Não é só por isso. Por que razão este está substituído? Por que razão este acompanha? Certo? Então, um abraço a todos. Tenham uma boa semana. Se cuidem, tá? Tchau, tchau, gente. Qualquer questionamento, vocês podem me questionar no privado, tá bom? Ou me marcar lá no grupo para chegar a notificação. Tchau.